Mantenha assim, Jack. Tô tentando. Mantenha assim. Não vai aguentar. Vai agora. Mirando. Laser. Fogo. Alvo atingido. É. Eu cheguei a ficar nervoso. É. Você não devia ter vindo. Nós cumprimos a missão, não foi? Abrimos um buraco nele e ele ainda está no curso. O núcleo. Sky, leve o caça para a Terra. Se eu atingir o núcleo, talvez possa destruí-lo. Sozinho? Nem vem. Desculpa, cara. Eu acho que é a única maneira. Não pode fazer isso. Eu sou um Ranger Vermelho. Esse é meu plano. Piloto automático. Até mais, amigo. Jack, não! SPD. Emergência. Faça uma boa viagem de volta para a Terra. Realinhar para alvo. Sumiu. Jack, por que você é teimoso? Nem sempre concordei com você. Mas eu te respeitava. Eu te respeitava. SPD, emergência. Eu vou voltar. Potência máxima. Comandante! Ainda estamos em pé. Laser de defesa. Canhão laser. Cadete Tate se apresentando. Sky? A missão foi realizada, senhor. O meteoro foi destruído.